Olá, muito boa noite para você que está ligadinho aqui na tela da TV Cidade. Eu sou Guilherme Costa e vou ser o apresentador desse programa nos próximos minutos. Hoje eu vou estar aqui com Ezequiel Geraldo de Magela. Você não conhece ele por esse nome? Talvez você vai conhecer ele pelo nome popular, que de Magela. Ele que é sem dúvida uma das personalidades fortes da nossa cidade, sem contar o carisma e a simpatia dele. Nós vamos conversar agora com Quelinho de Magela, pré-candidato a prefeito de Santa Bárbara. Muito boa noite para você que está ligadinho aqui na tela da TV Cidade. Eu já estou com o Quelinho aqui nos nossos estúdios e agora a gente vai para um bate-papo. A gente vai conhecer um pouquinho da vida dele até a decisão de ser pré-candidato a prefeito de Santa Bárbara. Boa noite, Quelinho. Tudo bem? Boa noite, Guilherme. Né? Boa noite a todos os seguidores aqui do, do TV Cidade. É uma honra. Agradeço a oportunidade. É. Né? A gente vai descobrindo Santa Bárbara. Vendo que existem muitos talentos, é, eu acho que você tem muito a colaborar, a contribuir com a comunicação do Médio Piracicaba. Muito obrigado pela oportunidade. Eu, eu vou pedir licença, galera para estar tirando Não, a máscara pode aqui. Ficar à vontade. E tudo para gente estar tá comunicando um pouquinho melhor, viu? É uma honra ter você aqui com a gente. Kelly, conta para a gente essa história que você foi sócio de uma sorveteria. Como é que foi isso? Quando surgiu a ideia? Como é que foi? Ô, Guilherme. Isso foi dos meus 13 aos 17 anos e eu era sócio da minha mãe, né? Ela abriu uma portinha pequena lá no bairro São Vicente, na rua Geraldo Ferreira Braga e ela se virava sozinha lá, né? A minha mãe mora aqui no bairro São José. Né, na, na rua Goiânia, você já teve uhum, oportunidade de, de conhecer. E naquela época, eu com 13, como disco, dos 13 aos 17 anos, eu fui para ajudar. E de uma portinha pequena a gente passou para um, um espaço um pouco maior, e além de sorveteria a gente virou padaria. E eu, quando eu trabalhava de tarde, eu ficava lá de 5 da manhã até meio-dia, ia para casa, tomava um banho, e ia para estudar de 1 às 5 da tarde. Depois eu fui estudar. À tarde eu fazia, né? Eu fui para estudar de manhã e fazia a parte da tarde, meio-dia, 18, e ficamos ali dos 13 aos 18 anos, né? Quando eu saí, fui ter minha, minhas experiências trabalhando para outras pessoas, mas foi ali no bairro São Vicente, é, na rua Geraldo Ferreira Braga, onde eu foi um, uma verdadeira aprendizagem para mim de vida e que eu fiz muitos amigos ali e guardo até hoje muitos amigos daquela época o pessoal até pensava que eu era do São Vicente muita gente aquela não é de São Vicente só fica lá mas foi ali que eu comecei iniciei a minha vida profissional Guilherme e assim quando você saiu da sorveteria o que que você fez assim que você foi trabalhar fora como é que foi isso sair de um negócio que era que era seu e trabalhar para os outros é eu eu na, naquela necessidade de experimentar as coisas, né, que a juventude tem. Eu saí, fui trabalhar no, no serviço público, no SAI, na época, eu fui leiturista com 18 anos. Eu fui leiturista e a gente fazia hoje a concessionária é a Copasa, na época era uma autarquia municipal, Sim. né, que era o serviço autônomo de água e esgoto e eu tive minha experiência, primeira experiência profissional trabalhando para terceiros ali no SAI, que eu era leiturista, eu tinha minhas rotas definidas, eu rodava muito São Vicente, muito São Bernardo, Santa Mônica, Pacheca. Né? Santa Bárbara não era essa grandiosidade que é hoje. Alguns anos atrás, eu não vou falar para não descobrir a minha idade, né? <laughs> Mas eu tô brincando, eu tenho 37 há quase 20 anos atrás. É, então eu fui leiturista do SAI e rodei no serviço público, né? Fui monitor de esportes. Trabalhei no, na, no serviço de epidemiologia na dengue e tive o meu, meu primeiro contato com, com o serviço público entre os 18 e os 21 anos ali, né? Mais ou menos. Sim. E conta pra gente como é que foi trabalhar na Assembleia de Minas, que você foi assessor lá, né? Fala pra gente. É, ô Guilherme, foi. Eu tive a oportunidade depois de ter, de ter trabalhado, vivido algumas experiências no setor privado, saí da prefeitura na época. Cheguei a trabalhar no clube de, de, de limpador de piscina, depois. Olha que interessante. É, fui no, no, um curto espaço de tempo. E fui para a SVC, que era uma mineradora. Fui trabalhar como Tech mine, que era um sistema de controle de, de, do, do trânsito e produção da, das minas. E fui para a fiquei um tempo na Fidens, trabalhei no, no Brucutu alguns anos e fui transferido para o Pará e fiquei lá há algum tempo, retornei para Santa Bárbara. E quando eu retornei para Santa Bárbara, eu, a gente sempre atuando, né, junto com as atividades de trabalho profissional, a gente sempre atuou com, com como voluntário em instituições, em ONGs, em, em, em associações de bairro, né? E nisso a gente acabou recebendo convite para trabalhar com a articulação comunitária com o deputado na época estadual, que era que era Padre João, teve foi até uma eleição, as, as entidades indicavam, a gente foi e eu tive a oportunidade de aprender. Fiquei por pouco tempo, porque naquela época eu, eu passei no vestibular e parei para estudar. Fiquei um tempo ali na Assembleia, como, como assessor regional do deputado, na época estadual Padre João, e onde eu tive uma, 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 um grande aprendizado também, curto, mas, mas, mas um bom, um grande aprendizado no que diz respeito a um modelo de política, de escutar as pessoas, né? de colocar as pessoas como protagonismo no processo de escolha e de decisão. Então foi uma experiência boa ali na Assembleia de Minas, de Minas Gerais e, e onde eu pude realmente trazer um pouco e moldar um pouco do meu caráter de acreditar que a gente deve sempre é, preparar a, a, a sociedade e compartilhar a responsabilidade com ela. É isso aí. Se é, ser advogado também, né? E no meio disso tudo né? É, dessa sua carreira, assim, que sem dúvida é muito interessante. Quando que surgiu que você teve um estalo, assim, agora você é advogado, quero ser advogado, quero ajudar as pessoas. Como é que foi isso? Eu acho que todo mundo, eu acredito, Guilherme, que todo mundo que está trabalhando ali enquanto um que se propõe a assim ser um agente de transformação, de organização social, se vê motivado a entender melhor as leis. Né? para conseguir adequar é, adequar situações reais concretas de fato dentro das necessidades jurídicas então eu me vi assim cada vez mais é, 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 convidado a conhecer a entender a entender de lei somado ao fato de eu ter na minha família alguns juristas em Belo Horizonte alguns advogados que já me né, instigava, que já me inspirava. Então, acho que foi um convite, assim de, foi um misto de, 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 de existir pessoas inspiradoras que me chamavam a atenção para a atividade jurídica, para a questão do direito, com uma necessidade de, de atuação é, comunitária e política que me é, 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 demandava ter um conhecimento de leis. E eu fui, prestei o vestibular, fizemos, entramos ali quando eu saí da Assembleia, né, passei e saí da Assembleia. Para estudar e fui, cursei o, o direito, me especializei em gestão pública municipal. Trabalhei em Belo Horizonte, nos maiores escritórios de, de consultoria e, e direito público de Minas Gerais. E a gente vem tocando aí nessa, nessa questão da advocacia, mas sempre com, com foco em ajudar as pessoas a se organizar, ajudar a sociedade a se organizar e a fazer com que a gestão pública funcione melhor, principalmente para aqueles que mais precisam. Guilherme, isso é muito bom. Quelinho, por que, que você colocou seu nome à disposição para ser prefeito de Santa Bárbara? O Guilherme, a, a legislação ainda nos exige, exige né, usar a, a nomenclatura de pré-candidatos. Isso, pré-candidato. Né? Ainda a gente está nessa Nessa construção prévia de pré-candidatura. Então, é, eu acho que isso é, é consequência de uma vida vocacionada para servir, Guilherme. Acho que a gente não nasce falando, você é pré-candidata a prefeito. Claro. Em que pese existirem algumas pessoas que buscam a, a política apenas por buscar. E eu acho que é por isso que talvez a política esteja tão desacreditada na nossa sociedade. Todas as pessoas, a população tem razão quando tem descrença com relação à política. Sim. Por quê? Porque não existem agentes, em sua maioria, porque tem também, em sua maioria, agentes vocacionados para servir. Então. É, se me perguntar aquela o que que sua pré-candidatura tem de diferente das demais porque é um processo de construção vocacionada para servir as pessoas eu costumo costumo dizer Guilherme que depois da vocação religiosa né que desempenhos os pastores os bons pastores os bons padres né que atuam aí né, é, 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 trazendo a palavra de Deus e, e, e transformando de verdade a vida das pessoas na nossa sociedade, eu costumo dizer que depois dessa vocação, a vocação mais sublime e importante da sociedade é a vocação política. E ambas têm uma coisa em comum, que é a, o dever de servir. E servir sem esperar em troca. Servir sem olhar a quem. Então. A minha vontade né, e a minha disposição de me apresentar enquanto pré-candidato vem de uma vida inteira de vocação para servir. E, é, é, se Deus quiser, sendo a vontade de Deus, acontecendo as convenções, que tudo indica que nosso nome deve ser indicado, será indicado para concorrer à Prefeitura de Santa Bárbara, com muita honra, para concorrer à Prefeitura de Santa Bárbara pelo PSB. Vai ser o que nós vamos apresentar para o povo, um projeto de coragem, né, de, de coragem, de humildade, de simplicidade, mas muito preparado para servir, Guilherme. Isso, já que você entrou sobre a indicação, é, se confirmar a sua indicação como candidato, quais as suas propostas concretas para é, as políticas públicas mais importantes na cidade? Quais os recursos e as maneiras de aplicá-las? É, é, o Guilherme. Eu acho que esse debate vai ser riquíssimo. Eu tenho que evitar um pouco de adentrar-me profundamente no que diz respeito a propostas, por força também da legislação eleitoral. Mas eu posso te adiantar aqui com muita propriedade que a gente está trabalhando num, num pré-plano de governo muito alinhado com a realidade verdadeira de nossa gente. Né? Além da experiência que a gente tem com. Com as organizações sociais, com as ONGs e com as associações. Há algum tempo a gente vem conversando com, com, com o Santa Barbarense. Né? Fizemos dezenas de encontros nos distritos, né? no Sumidouro, no Barro Branco, né? aqui mesmo na, dentro da cidade, várias no, no São Vicente, no São Bernardo, no Modelo, no Monte Carlo, né? no Vista Alegre no Corguinho, né, no Cleves Faria, conhecido como Corguinho, e a gente só parou porque é, veio a pandemia. Então, Sim. É, é, esse cuidado que a gente teve que ter com o momento, que o momento exigia, então a gente suspendeu isso. Mas a gente escutou muitas pessoas, né, com um projeto que a gente chamava de dialogar e construir. Foi um projeto construído por outras pessoas que a gente foi convidado a coordenar. Então a gente escutou muito. Além disso, a gente conversou com muitas pessoas técnicas, com muita, com muita gente que entende daquilo que a cidade apresenta como proposta de política pública: engenheiros, arquitetos. Né? e continuamos conversando a gente conversou e continuamos conversando porque é o plano ainda está o plano né? o pré plano de governo ainda está sendo é, é, construído então com médicos com gestores da, com especialistas de gestão pública de saúde com especialistas em planejamento né? mas principalmente sem perder o olhar e a, e a o caráter de principal da necessidade do povo então a gente colheu as demandas por meio do dialogar e construir, e distribuímos ela entre esse corpo técnico. Então, com relação à proposta, assim que a gente fizer o registro da candidatura, acontece a indicação na convenção, nós vamos fazer, né, obrigatoriamente por força de lei, ter que fazer o registro do plano de governo. Vai ser um plano de governo alinhado, Guilherme, alinhado com as necessidades e a realidade do cidadão santa barbarense no dia de hoje. É, você tocou no assunto aí sobre saúde, sobre médicos. É, acho que essa pergunta que muita gente que está assistindo em casa é, tem o interesse de saber, é, na sua opinião, quais os problemas é, mais severos a serem sanados na área da saúde aqui na nossa região, na nossa cidade. O, o Guilherme, é, eu tenho conversado com muitos usuários. Eu, inclusive, eu sou usuário do Sistema Único de Saúde. Né, eu não tenho plano de saúde. A minha mãe não tem plano de saúde, o meu pai não tem plano de saúde, lá em casa, né, a minha esposa não tem plano de saúde, meu enteado não tem plano de saúde, então eu sou um usuário, eu posso falar com muita propriedade, além de estar tá ouvindo as pessoas, eu sou um usuário. Já cheguei a sair daqui para minha mãe fazer uma cirurgia simples no, no olho, que né, eu não, não, não me arrisco a falar, não sei se é epiteríamo, negócio assim, mas eu saí duas da manhã no micro-ônibus. Fui com ela, ela tinha terminado a cirurgia 10 da manhã e eu tive que esperar o micro micro-ônibus sair de lá às 10 horas da noite. É, eu escuto muita reclamação sobre, sobre esse transporte mesmo. Ô, Guilherme, eu reconheço o esforço, o esforço e os avanços dos servidores da saúde. Que é uma área muito delicada para trabalhar. Eu tenho muitos amigos. Tenho muito Sou amigo de alguns especialistas em gestão de saúde, de né, algumas pessoas concursadas na área de saúde. Tenho amizade com alguns com vários profissionais. A gente reconhece o esforço. E aqui mesmo em Santa Bárbara, devido ao esforço dessas pessoas, o um avanço nos últimos 16 anos, talvez, no que diz respeito à saúde. Porque nós temos postos bem construídos, né e a infraestrutura física muito interessante. Mas o que, que a gente colheu? Talvez essa questão. né da, da necessidade de Santa Bárbara avançar em trazer alguns, alguns serviços especializados para dentro do, do município né para a gente fazer com que o nosso povo se desloque menos claro que dentro das, das possibilidades legais né que a gente que a gente vê talvez é, a gente, a gente ouve falar por exemplo no manganova que é um bairro que eu tenho muito carinho porque eu fui secretário de desenvolvimento social quando entregamos é, aquelas casas perdão quando entregamos aquelas casas a reclamação de que eles têm que deslocar lá né não só do Manganova, mas alguns, algumas outras localidades que tem que se deslocar é por quase um quilômetro para pegar o carro de madrugada para fazer a viagem porque o táxi não vai por um, algum motivo que a gente está tentando entender não vai buscar igual vai nos outros bairros né então assim existem algumas coisas a ter a serem a, a que a gente pode avançar talvez né é, que tá sendo algumas propostas interessantes, vão ser colocadas no nosso pré-plano de governo, que estão sendo colocadas e no plano de governo algumas situações de avanço além da, do atendimento básico. Mas reconheço, reconheço aqui o esforço, o esforço, Guilherme, de todo profissional da área de saúde. A minha, a minha esposa ela foi funcionária do TFD, do tratamento fora de domicílio, durante muitos anos, né? ela adorava fazer o trabalho de lá, foi retirada do setor. Mas assim, ela era muito prestativa e, pô, olhando o trabalho dela, observei os outros servidores, os médicos do Posto Saúde, aqui eu, eu, eu uso o Posto Saúde do Bairro São José, a doutora Jaqueline, ela é uma, uma, uma profissional né, é, é, que atende com muita humanidade, então a gente tem avanço, eu acho que a gente pode muito avançar, isso vai estar lá no nosso plano de governo, com muita sensibilidade para as reais dificuldades da população. É isso aí trabalhando com o povo, escutando, é, isso faz toda a diferença. Agora uma outra pergunta agora um pouco mais mais quente, mais pesada, a respeito da campanha. Quem vai financiar a sua campanha? A, a gente sabe que empresas que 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 como é que eu posso falar? Que faz doações, empresas não fazem doações, né? Sem investimentos. Quem vai financiar a sua campanha, galinha É, ó, ótima pergunta, Guilherme. Primeiro porque a gente teve uma mudança na legislação eleitoral que proíbe a doação de pessoa jurídica, porém, a gente sabe que né, aqui para uma lei no Brasil pegar, ela tem que realmente é, é, sofrer a fiscalização. Eu acredito muito no Poder Judiciário, né, como acredito nos demais, nos demais poderes é, é, instituídos. Acredito que a gente deve trabalhar e defender cada vez mais para que a instituição se torne cada vez mais forte que as nossas instituições se tornem cada vez mais forte e consequentemente a nossa democracia ela e também se fortaleça com relação à doação de campanha eu, eu pretendo e devo fazer a campanha mais barata do município mais barata com muita criatividade né, e com muito esforço porém seria demagogia eu dizer que se ganha uma que se faz uma campanha sem custo você não faz uma campanha não é feita só de dinheiro, porque Sim. quem pensa que vai ganhar a eleição comprando voto, quem pensa que vai ganhar a eleição com gastando rios de dinheiro aí, eu acho que está enganado, porque a gente não se ganha uma eleição só com dinheiro, mas também a gente não faz uma campanha sem dinheiro. Exatamente. Então o que, é que eu tenho feito? Vai ser uma campanha muito barata. Eu tenho conversado com alguns amigos, né, que têm condição de ajudar e, e alguns, algumas pessoas que que estão mas né, bem posicionado economicamente estamos pedindo pequenas doações porque nós vamos, nós vamos fazer uma, uma campanha barata e a gente quer ter no máximo de seis a sete doadores com valores pequenos mas que nos permitam né, construir o um material contratar as pessoas elaborar o dingo né, para colocar o plano de governo na rua para as pessoas conhecerem o nosso projeto então deve ser pessoas próximas da gente né, pessoas físicas próximas da gente que tenham condição de ajudar, então é, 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 e é uma doação porque acredita na democracia, porque acredita no nosso projeto de cidade Sim. sem retorno, sem é, o toma lá, da cá mas é, o, do, doadores que acreditam que a política séria pode fazer Santa Bárbara avançar ainda mais é, e Nossa cidade está precisando, né? Não vou falar que a gente tem um, um, um mau gestor, porque ele, ele foi um bom gestor, mas é pecou em algumas áreas como todo mundo, né? E Kellín, como você pretende contribuir para superar os problemas de desigualdade social, de violências e dos preconceitos no nosso município? Acho que essa pergunta é do, do interesse de muita gente também. O Guilherme, é, a bandeira da luta pela desigualdade é uma que eu carrego desde da minha da minha infância dali para início de adolescência até porque eu sou produto de uma classe de vulnerabilidade social menor. Eu sou filho de um produtor rural com uma, com uma cabeleireira e nunca consegui entender por que a gente ficava nessa, nesse comodismo da, da, da desigualdade que paira no nosso, no nosso país. Então, muito da minha atuação política e comunitária foi na luta pela, pela desigualdade, né? Então eu, eu, eu busquei muito estudar, muito entender. Acho que o Brasil, nos últimos anos, vem avançando com, com, com o estabelecimento do Sistema Único de Assistência Social. É, todos os governos vêm tendo um olhar mais é, é, cuidadoso. Para aquelas pessoas de vulnerabilidade social, visando garantir os direitos constitucionais, né? Nossa Constituição Federal, que é a nossa lei maior, Sim. estabelece direitos para que, a nossa, que o nosso corpo social atenue, diminua ao máximo esses abismos de, de, de desigualdade. Então, é, eu acho que, socialmente, além de atender de forma emergencial, os, as, as comunidades, os, os indivíduos que estão em situação de vulnerabilidade, tem que existir um trabalho a longo, médio pra, prazo, pautado na educação e na cultura e na geração de emprego. Né? A geração de emprego, eu acho que é uma consequência de um trabalho de base que vem da educação, da qualificação, aumentar o capital cultural da comunidade. Acho que lá na frente a gente consegue ter avanços no que diz respeito a. Diminuição da desigualdade. Eu estudo muito a literatura que fala da responsabilidade dos municípios no combate à desigualdade social. Com relação aos preconceitos, eu falo que o Estado, ele tem, né, o Estado, a União, Estados e municípios, no caso, a gente é pré-candidato como gestor do município, ele tem que agir como um, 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 um agente público que permita o um acesso integral a todos, sem olhar origem, sem olhar Sim. opções e divergências, quaisquer que sejam. Né? então o estado tem que ser um estado o, o, a gestão tem que ser uma gestão inclusiva plural e participativa nesse sentido a gente consegue afastar um pouco a, a questão do preconceito né? então Guilherme é, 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 sou um estudioso dessa, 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 dessas políticas públicas já testadas com sucesso nessas searas que, que, que você me pergunta que a gente pode estar tá apresentando em municípios com, com similaridade com o nosso com, com Santa Bárbara média de 30 mil habitantes, né, com problemas sociais e dentes. Nisso podemos muito avançar. Muito bem, Keline. é Como você considera os servidores públicos, sendo que sem os quais não é possível administrar, né, um município? É, qual relação você quer ter? Acho que você, nessa nessa pergunta acho que você já respondeu. Qual a sua relação com que você quer ter com os servidores públicos? O Guilherme, eu falei minha minha, minha minha esposa ela é servidora pública de carreira concursada é escriturada da prefeitura é a, a, assim eu tenho muitos amigos que estão me ajudando são servidores públicos de carreira então assim o, o, o servidor ele é a base da construção e da execução de qualquer plano de governo que venha a claro. ser que venha a ser escolhido e aprovado pela população nas urnas, é o servidor público, em especial aquele de carreira, que, vão, que vai fazer com que aquelas ideias, aquela, aquela carta, aquele projeto de boas intenções se torne realidade e possa verdadeiramente gerar resultados e transformar a vida do Santa Barbarense de maneira positiva. Então, eu acho, eu tenho conversado com muitos servidores, né? Eu tenho, eu tenho escutado as dificuldades, vida de servidor público não é vida fácil. Existe um preconceito, né? um mau entendimento de parte da população que acha que servidor público não trabalha. Isso verdadeiramente não condiz com a realidade. Então, eu entendo que a gente pode avançar em algumas. Algumas situações no que diz respeito, talvez, à revisão de plano de cargos e salário, entender lá que, que quem trabalha na saúde é diferente de quem trabalha na educação, que é diferente de quem trabalha na cultura, que é diferente de quem trabalha no meio ambiente, existem peculiaridades, então talvez a, o alinhamento do plano de cargos e salário dentro da realidade, da atuação cotidiana do servidor, né? É, é, e no mais é escutar mesmo, pra, pra, igual a gente tem feito, mas e buscar entender ali as transformações. Porque, Guilherme? A sociedade ela é muito fluida. Ela se transforma, ainda mais no mundo de hoje, em que a informação chega numa velocidade é, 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 incomensurável. Sim. A, a sociedade muda, muda muito rápido. Então, quando a sociedade muda, é, também as necessidades da, das pessoas também mudam. E o que acontece? A gente vive num estado extremamente burocrático. E essa burocracia, a nossa legislação tem dificuldade de acompanhar o dinamismo dessas mudanças. E muitas vezes isso reflete no dia a dia do servidor. Porque fica com seus direitos, né? É, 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 via de regra, que é o Estatuto do Servidor, fica com seus deveres e seus direitos ali cristalizados, estáticos, congelados, enquanto a realidade da. Do corpo social já avançou. Então, eu acho que é tentar lá o máximo ouvir e fazer é, é, adequações para que os servidores tenham o um máximo de dignidade, tranquilidade e condições de entregar para a população o melhor serviço, a melhor prestação de serviço possível. Perfeito, Kellen Kelly, a gente só vai fazer uma pausa na nossa conversa. Você que está aí, não sai daí. Fica aí que daqui a pouquinho a gente está de volta. Me aguarda. Eu Sou Guilherme Costa, tenho 20 anos e sou pré-candidata a vereador da cidade de Santa Bárbara. Tomei essa decisão porque acredito na força da juventude para mudar a política da nossa cidade. As transformações e mudanças para ressignificar o quadro político atual da nossa cidade tem que partir de cada um de nós, e eu acredito no poder e na força da juventude que precisa ocupar lugares onde até então não ocupava. Santa Bárbara tem tudo para ser uma cidade maior e melhor. E para isso precisamos tomar decisões importantes para que a nossa cidade cresça. Política se faz falando de soluções e não de problemas. Eu sou Guilherme Costa, pré-candidata a vereador de Santa Bárbara. Estamos de volta com o nosso cidade entrevista. Nós estamos aqui hoje recebendo o pré-candidato à prefeitura de Santa Bárbara Quelinho de Magela. Ele que no bloco anterior respondeu perguntas apertadíssimas. É, nós vamos continuar nossa entrevista agora. Quelinho, vamos agora falar sobre o setor do turismo. O que, que você pretende fazer, ampliar, para melhorar a economia da nossa região, trazendo, assim, mais turistas e mais empreendimentos? O Guilherme, conforme é, salientei aqui na pergunta sobre a, a, a saúde, né, por força de, de questões é, é, jurídicas, a gente evita de falar diretamente em proposta, mas a gente pode explanar um pouco das coisas que a gente tem colhido nas conversas diretas com as pessoas das comunidades e também com a equipe técnica que acompanha a gente no, no projeto dialogar e construir nesse nesse né, audácia de construir o plano de governo mais participativo da história de Santa Bárbara e a gente entende o, o turismo como que você mesmo falou com um, uma, um grande potencial de diversificação econômica né entendemos a importância da mineração né? estamos aqui em Santa Bárbara né, situada no coração do quadrilátero ferrífero, Sabemos que não existe política social melhor do que o emprego, mas a gente sabe que o minério é finito, né? sim, sim. tanto o minério de ferro, quanto o ouro, né? que é a base hoje aqui dos nossos royalties. E entendemos o turismo como um, um segmento estratégico na necessidade de diversificação econômica. A gente tem conversado com lideranças da área da cultura, né? com lideranças da área do, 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 do turismo regional, fortalecer os laços de, da nossa microrregião é importantíssimo nesses avanços, Santa Bárbara, Barão de Cocais e Catas Altas, até Caeté, né, precisam estar mais alinhados com relação à construção de políticas públicas efetivas do, do turismo. Já acontece em, em Santa Bárbara o grupo Entre Serras, que vem com apoio do SEBRAE. Então, diversos agentes, gestores né, do setor público e privado interessados no turismo já articulam. Então, nós vamos ter um material riquíssimo para estudar e vamos estar tá apresentando algumas coisas inovadoras né, e alguns nortes interessantes para o nosso turismo. Importante salientar que temos que pensar na pós-pandemia. Né? Porque a gente acredita que algumas sequelas desse momento difícil em que estamos vivenciando vão permanecer né, no nosso meio social e que devem ser encarados com muito preparo, com muita seriedade, e a gente acredita que o turismo possa vir a ser um dos setores mais avançados com essas sequelas. Mas temos uma equipe séria, uma equipe técnica competente né, é, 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 que tem construído essa. Esses pilares de atuação né, e esses nortes de, de, de gestão com relação à política pública do turismo tão subaproveitado em nossa região, Guilherme. Isso aí, Kelly. Agora, falando no âmbito nacional, é... qual que é a sua posição diante dos escândalos de corrupção no nosso país? Qual que é a sua opinião? Fala pra gente. Eu te falei no início, quando você perguntou com relação ao que, que me levava a ser pré-candidato. A prefeito. Né? Eu falei que era uma, uma, a consequência de uma construção de vida pautada na vocação. Né? Diz também que, que a, a falta de credibilidade, né? a desconfiança que o povo, que as pessoas têm da política com muita razão, é por faltar políticos vocacionados. Né? Se você tem um político vocacionado, você tem uma política séria e tem o um melhor resultado para ser entregue. Eu acho que a questão de honestidade não deve ser nem pautada na política, não. A honestidade deve ser pautada enquanto valor de humanidade. Exatamente. De ser humano. Né? Acho que, um, que, que a pessoa que chega e entra na política e fala, eu vou ser honesto, eu acho que é, é, é uma redundância. A obrigação de ser honesto é de nós. Né? É de nós, cidadãos comuns que somos, no dia a dia. Isso não pode ser uma promessa política. Tem que ser uma obrigação ética e moral de postura do ser humano. Do cidadão na sociedade. Então, quando fala o escândalo de corrupção, é por faltar é, políticos vocacionados. Por faltar pessoas vocacionadas na política. Então, quando você tem o, o, o agente vocacionado ocupando a vaga certa na política, a tendência é que ele vai fazer aquilo ali de uma maneira séria e que vai afastar qualquer possibilidade de corrupção. E quem faz a diferença, quem que vai fazer isso mudar, Guilherme? Somos nós. Exatamente. Cidadãos comuns para nos tornarmos servidores foras do comum a gente tem que acreditar no cidadão comum que coloca o seu nome à disposição para servir né pessoas comuns podem tornar na política fora em comum e se Deus quiser aí né, a gente sabe que não é do dia para a noite a gente tirar essa pauta de corrupção aí né da, da, da discussão e do debate político no cenário nacional isso é um sonho que todo brasileiro né é, sonha um dia viver no Brasil né sem escândalo, sem essa corrupção, sem essa papagaiada que tem. Porque hoje hoje o nosso Congresso Nacional é uma bagunça, né? Ninguém respeita ninguém, principalmente os políticos que estão lá, não respeitam nós, cidadãos que colocamos eles lá, né? Tem, tem gente séria, Guilherme. É, tem muita gente séria, eu conheço muito, mesmo que não sejam muitos com relação aos 513 deputados que a gente tem lá, mas tem gente séria no Congresso Nacional, sabe? Tem gente séria nas câmaras de vereadores, nos municípios, nos mais de 5 mil municípios do Brasil afora. Tem muita gente séria, né? Mas é porque a maioria não é vocacionada. Então, acho que o nosso caminho é esse, né? O meu, né, a, a, a minha missão, a sua missão é de apresentar de uma maneira muito humilde e simples a nossa vontade e, a nossa, e o nosso preparo em servir. Eu acho que a gente com começa por aí a mudar um pouquinho essa descrença esse cenário negativo com relação à política. Muito bom. É, o Quelinho, se, se eleito, é, quais os seus planos para educação e valorização dos nossos professores? Aí volta a redundância do cuidado jurídico, né? Mas a gente sabe, é, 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 com relação à educação, que é onde tudo começa a acontecer na vida de um cidadão enquanto parte de uma sociedade, né? Depois que você sai. Porque a sociedade ela é formada pela. Pela união das famílias, né? A união das famílias forma uma comunidade que forma uma sociedade. Depois que você sai ali do SEI, da sua família, né, que é o primeiro contato que você tem enquanto, enquanto comunidade, você vai para a comunidade escolar. Né? E ali você vê os, a, a gente falou mais cedo de desigualdade. Talvez o abismo da, da, da desigualdade comece, comece aí, porque você sai de uma família de famílias completamente diferente com relação à estrutura e é, e é ali deixado dentro do, do, do modelo de padrão escolar que vem avançando muito, acho que, que, que né que Santa Bárbara, em que pese, está abaixo do IDEB, se, se comparado com municípios que têm o mesmo volume de gás, até se a gente pegar o exemplo das cidades do Ceará, né, que tem diversas entre as 100, 100 melhores pontuações do IDEB, tem investimentos muito mais Tímidos e modestos do que o nosso e tudo, mas a gente tem avançado graças aos profissionais da saúde, porque eu, eu também é, é, tenho muita gente boa da educação me ajudando, né? Muita gente especialista e eu tenho um olhar muito especial. Para os servidores da educação, talvez quase 50%, se não ultrapassar do número de servidores, dos quase mil e poucos servidores públicos efetivos e nomeados e contratados aqui do município, mais de 50% são servidores da educação. Então a gente tem que ter um olhar no que diz respeito ao, a talvez a elaboração ou construção de um plano de carga e salário específico para os servidores da educação. Eu acho que o desafio. Que a Base Nacional Comum curricular, curricular e o Plano Nacional de Desenvolvimento da Educação já nos norteia há né, algumas décadas e agora com as revisões do cuidado desde a primeira infância, né, do zero aos três anos de idade, depois do ensino fundamental 1, um, né, que vai do primeiro ao quinto ano, depois do ensino fundamental 2, que vai do sexto ao, ao nono ano, a gente conseguir implementar de maneiras efetivas os nortes do Plano Nacional do de Desenvolvimento da Educação. E da Base Nacional Comum Curricular, a gente consiga grandes avanços aqui. E a gente olha com muito carinho a criação da estrutura, né? Que caminha lado a lado, a lado com a valorização do profissional da educação, mas criar condições para que o, que o, o aprendiz santa barbarense passe, passe cada vez mais tempo dentro da escola, mas que passe cada vez mais tempo com qualidade, né? Que consiga realmente assim aumentar o capital cultural. Do nosso, do, nosso, é, do nosso aprendiz, do nosso estudante, ao mesmo tempo que a gente consiga a valorização dos professores e demais servidores da, da educação pública municipal. Talvez seja esse aí, o norte, que vai guiar aí né, a, o plano de gestão que vai ser apresentado por mim, se confirmado candidato, e por outros candidatos. E esse talvez seja o grande desafio, que é o equilíbrio entre tempo de aluno na escola com qualidade e valorização. Do professor e demais servidores da educação. Excelente, Kelly. Agora a gente vai fazer um ping-pong. Vou fazer umas perguntas para você e você responde com uma palavra ou com uma frase. Um sonho: Ser um agente de instrumento de mudança para o bem das pessoas. Um medo: Ficar longe da minha família. Um arrependimento. Não ter tentado, às vezes, que deveria ter tentado. Santa Bárbara para você é o melhor lugar do mundo. Uma alegria. Uh, tá com a família, né? Mas se o meu Cruzeiro voltar esse ano <laughs> pra, pra Série A, vai ser, vai ser alegre. E se o. o, o... Né, eu, já é uma honra ser candidato, ser pré-candidato a prefeito. É uma honra poder, na cidade que eu nasci, na cidade que eu cresci, na cidade que eu amo, poder tá, é, estar, ainda que na condição de pré-candidato, estar tá à disposição de servir, de trabalhar para melhorar a vida das pessoas. Uma tristeza: a desigualdade social. Deus é tudo, é fundamental, é a minha base, é meu princípio, meu meio, meu fim. O dinheiro é... Necessário, mas não pode ser o principal. Sua família é... Abaixo de Deus, tudo para mim. E para encerrar, uma frase. O caminho da justiça é a paz. Eu, eu do Mahatma Gandhi, e há muito eu, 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 venho, eu venho meditando. Então a gente está construindo uma, uma relação... De pré-candidatura com muito respeito, com muita paz, né? E a gente espera, e se, sendo, sendo, sendo candidato, sendo nessa vontade de Deus, indicando candidatos, se a gente concorrer, fazer um caminho pautado com muito respeito e com muita paz. Porque só assim a gente consegue almejar a verdadeira justiça, Guilherme. E para concluir a nossa conversa, por que, Kelinho, que você é a melhor opção para Santa Bárbara? Se eu for, se eu for escolhido candidato, né? Se eu não passar na, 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 na convenção, chegando no momento certo, eu acho que, eu já disse, eu sou verdadeiramente vocacionado, além de preparado. Então, essa junção de vocação e preparo, a gente pode conseguir avançar muito com, com relação às políticas públicas, mas isso é lá na frente, porque a gente não pode falar agora, a gente o futuro a Deus pertence, não fui indicado, na minha, na, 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 ainda no, no, na, a minha convenção está marcada, para breve. Né, espero que venha a, a, a indicação. Depois nós temos que esperar até o dia 16 de, de, de setembro para o registro de candidatura. E para o dia 26 de setembro, Guilherme, começar a campanha sendo essa vontade de Deus, com muita humildade e simplicidade. Bem. Apresentar, né, depois de ultrapassar todos esses de todas essas etapas legais, né, e sendo a vontade de Deus, apresentar o nosso nome como como uma opção né, para a nossa querida e amada Santa Bárbara eu quero agradecer a sua presença aqui que é ali no nosso programa, muito obrigado foi uma honra receber você aqui para esclarecer muitas dessas perguntas que eu tenho certeza que o pessoal de casa ficou satisfeito muito obrigado e para você que está nos assistindo eu quero agradecer o carinho da sua audiência e eu te espero no próximo Cidade Entrevista tchau, tchau